cara de boi. Eu não sei se vocês já repararam, mas em praticamente nenhum dos vídeos de comprinha, se não for nenhum, eu comprei alguma camiseta. Eu não sei porquê, eu tenho aquela ideia de que camiseta é algo supérfluo que você não precisa na sua vida. Camisetas brotam no guarda-roupa, você não precisa comprar elas. É tipo calça jeans. Ninguém precisa de calça jeans. Só que daí quando você vai sair, quando você quer ir pra algum lugar, você repara que você não tem camiseta nenhuma e você percebe o quanto elas eram importantes. Vocês são assim também? Se vocês são, comentem aqui embaixo nos comentários. E como vocês vivem pedindo, sim, comprem site diferentes pra gente saber se é confiável. O que, que vocês não pedem chorando quando faço sorrindo? Eu resolvi testar nessa nova loja que é a Shein, só comprando camisetas. É algo mais barato e você consegue ver bem a qualidade da loja, a qualidade dos materiais que ela vendem pelas camisetas. E olha, não é que eu me surpreendi bastante? Se você aí quer ver o que eu comprei, não sai daí. Mas antes, você já sabe o que eu vou pedir, né? Deixa o seu joinha aqui embaixo do vídeo. E se você é novo no canal, se inscreve aqui embaixo e dá uma fuçadinha no canal depois, porque com certeza um vídeo, ou dois vídeos, ou 50 vídeos foram feitos exatamente pra você. Vamos nessa! Antes de tudo, eu quero me desculpar com vocês, porque assim que chegou as camisetas, eu tive que usar todas elas. Então, provavelmente, vocês já viram todas as camisetas que eu vou mostrar hoje. Sei por quê. Oi, cara de boi! E outra coisa, algumas eu acabei usando por mais de um dia. E acabei derrubando alguns cachorros quentes, pizzas, molho de tomate e tudo que é de bom nelas. E não deu tempo de lavar. Vou dizer só algumas camisetas, por exemplo, essa aqui, eu juro que ela é branca, tá? Que vergonha, cara. Isso são informações necessárias de passar para leitoras. Então, Tati, vamos começar com essa aqui, que é a minha camiseta preferida, porque ela tem uma estampa muito legal, assim, é uma estampa que é grande, porque eu gosto de estampa, mas ela é discreta, não é aquela coisa, tchá, cheguei, assim. É uma camiseta que você pode usar com qualquer roupa. E o que eu mais gostei é que aqui na manga, ela tem um detalhe mais tchan, assim, sabe? Tem esse negocinho aqui. Eu acho muito lindo, eu acho super feminino e fica ótimo no corpo. E ela é longa, ó, atrás ela é um pouquinho mais comprida do que na frente, e isso é muito legal. O que eu achei interessante também é que as camisetas tem uma costura ótima, assim, ó. Todas as costuras são bem reforçadas. E a estampa também, ó. É daquela bem grossa que você já sabe que não vai desmanchar. Ela vai ficar aqui pra sempre. Acho que a única coisa que você não pode fazer é passar ferro em cima. Passar ferro não pode. E essa camiseta aqui custou US$ 11,99. E o que é mais legal desse site é que vieram todas as camisetas em um pacote só. E eu fui taxada. Fui taxada em mais ou menos uns R$ 33. Só que dividido por todas as camisetas que eu comprei, valeu a pena. Foi quase um valor irrelevante, assim, pra todas as camisetas. Elas vieram super rápido, assim. Demorou mais ou menos uns 20 dias... a 25 dias no máximo. Eu acho que todo site da China deveria ser assim. A gente já tá achado? A gente já tá achado. Mas você não precisa ficar esperando, tipo, vem uma coisa aqui, daqui 50 anos vem outra blusa, daqui 20 anos vem a outra. Todas as camisetas que eu pedi são de tamanho L. Então eu achei bem legal, porque geralmente o tamanho L não cabe em mim. Principalmente em comprinha da China, porque elas são... sempre muito pequenas. Mas esses L's foram bem normais, assim. São os L's de tamanhos normais de L que eu estou acostumada a comprar nas lojas do Brasil. E isso é ótimo. A única exceção é pra essa camisa aqui, ó. De melancia. Eu amo melancia. Sério. Me mandem melancia pelo correio que eu vou ficar muito feliz. Porque meu marido não compra melancia pra mim lá em casa. Eu passo fome. Tá vendo? Tô meu bracinho seco e sem carne que eu não tenho o que comer em casa. Então, por favor, mandem melancia pra mim. Por favor. Isso porque essa camiseta aqui é tamanho único. E o que eu espero? Tamanho único, lógico, não vai servir em mim, sabe? É uma coisa que a piroto falou, cara, tamanho único não serve na Kim. É tamanho antiquim. Ela serviu. Eu fiquei parecendo uma linguicinha amarrada, mas serviu. Mas eu acho que se eu perder assim 1 kg ou 2 kg, ela já vai ficar show de bola. Eu tenho esperança, tenho fé, Deus me abençoe. A estampa é bem boa, assim, ó, tá vendo? Ela é bem coloridinha, não é tão reforçada igual a outra, mas é uma estampa legal. Não tenho nada a reclamar dela. A costura também é bem boa, o tecido é resistente e ela custou US$ 7,90, então está aprovado pra mim. A próxima camiseta foi essa aqui, nada educativa. Eu preferia que ela não estivesse fumando cigarrão aqui, mas fazer o quê, né? Ficou bem bad girl, pelo menos, né? O tecido dela é bem diferente de todos os tecidos, ele é mais molão, assim, o que eu adoro, eu acho super confortável e parece que ele encaixa no seu corpo, sabe? Não fica aquela coisa quadrada e reta. Muita gente perguntou, onde que ela comprou essa camiseta? Porque eu vi a fulana de casa.
Toda a China, meu bem. Então, se perguntar o que eu comprei, é toda a China. É muito raro comprar coisa aqui. E assim, eu achei legal que ela tem um detalhe na manga. Fica dobradinho. A estampa é dessas brilhosas, ó. Mas ela é bem reforçada, bem boa. E ela custou $11.99. E eu gostei muito. Achei muito legal, muito ótimo. A próxima camiseta foi essa aqui. Que eu não preciso nem dizer que eu amei de paixão. Porque eu tirei um monte de foto pro Instagram. Porque eu fiz um monte de snap. Que eu gravei um monte de vídeos usando ela. E eu só tirei ela porque eu tinha que lavar. E eu tinha que tomar banho. Um dia é bom tomar banho, né? Eu achei legal porque ela tem um formato muito retrozinho, assim, sabe? Tipo, a manguinha preta, o negocinho aqui parecendo a Pepsi. Muito show, cara. E ela combina com tudo. Eu acho que eu fico mais... Fica meio Tumblr com ela. Não fica Tumblr. E ela custou $9.90. Essa aqui foi uma camiseta que eu comprei e eu não botei muita fé nela. Pra ser sincera com vocês, eu não achei que ela ia realmente vir desse jeito. Porque lá na foto do anúncio, tava assim, que ia ter essa estampa aqui, que elas iam estar em alto relevo. E eu fiquei tipo... Né, miluda? Porque eu já comprei muita coisa na China que na imagem parecia que era bordado, chegava, era uma estampa mal feita. E falava que era alto relevo e chegava, era só a pintura que dava aquela ideiazinha, sabe, 3D. E eu acabava me decepcionando e eu falei, ah, vou pegar, né, e vai que cola. E não é que o negócio é em alto relevo mesmo? O que eu não gostei, assim, pessoalmente, é porque, como eu já disse, eu tenho quadril largo. E se eu colocar qualquer coisa aqui que me deixe com o corpo do tamanho do meu quadril, parece que eu sou um negócio assim... E essa camiseta faz exatamente isso, porque ela é bem quadradona, sabe? Ó, tá vendo? Ela não é comprida. Eu gosto de camiseta que é comprida. Essas que são muito quadradas pro lado, no meu tipo de corpo, não fica tão legal. Mas não tem problema. Eu vou dar uma ajustada. Tomara que dê certo. E a qualidade é ótima, então eu recomendo pra vocês. O tamanho também é L, tá? E agora a minha camiseta preferida do dia, que foi essa aqui. Eu gostei dela porque ela tem um caimento muito bom. Tipo assim... Eu fico muito diva nela, sabe? Ela tem uma estampa que é super atual, super na moda e eu gosto muito, que é o Hate You Too. Entendeu? Entendeu? Eu não hate you, tá? Eu love you. E ela também tem esse caimento aqui, ó, no ombro, que fica aparecendo essa partezinha aqui, ó. Eu acho muito fofo, cara. Eu tinha uma camiseta assim e ela era laranja. E eu usei ela até ela ficar cheia de bolinha. Eu usei ela, tipo, todos os dias durante 2 anos seguidos. E daí ela estragou e rasgou. Então agora é ótimo pra mim ter isso aqui, porque foi uma substituição dela e é algo que eu vou usar todos os dias. Então eu espero que todos os vídeos daqui em diante vão estar com a mesma roupa. Eu uso o dia inteiro, tiro de madrugada, põe pra lavar e secar. De manhã eu recolho do varal e uso de novo. E ela custou... Ah, cadê o preço aqui? Perdi o preço. Sumiu o preço daqui. Mas, que eu me lembro, tinha sido $11 e alguma coisinha. Eu coloco aqui embaixo escrito pra vocês, como eu sempre faço. E é isso aí, gente. Lembrando que todos os links das camisetas que eu comprei hoje vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo, caso vocês queiram pegar pra vocês também. Vamos dar todas iguais. Tipo gêmeos daquelas mães que colocam todas gêmeas, tudo vestidinho igual. E é isso aí. Tchau!